Boa noite a todos e todas. Muito, muito obrigado por ter vindo hoje de noite. Muito obrigado para todos os organizadores dessa meta. É uma noite muito emocional para mim, na realidade, para ser honesto, no jeito que não esperava. Uma sala tão linda, lutada com pessoas para quem tem muito admiração e essa energia de amor e apoio e solidariedade e empatia e diversidade. Eu acho que normalmente vocês sabem que essa energia não é exatamente a mesma energia que estamos recebendo todos os dias, pelo menos, sobretudo pela internet. Eu lembro muito bem, acho que 6, 7 semanas atrás, quando o hashtag Manu na cadeia subiu para o primeiro lugar. E naquele dia eu mandei uma mensagem para a Manuela e eu disse, por um lado, primeiramente, desculpa minha solidariedade, eu sei que isso é muito difícil para ver seu nome juntos com prisão, cadeia, na cima do Twitter. Mas, por outro lado, obrigado, é o primeiro dia desde 6 semanas atrás que meu nome não estava naquela posição. Então, eu acho que é importante para lembrar o papel da Manuela Dávila fez dessa história, uma mulher tão forte, tão corajosa, com tanta integridade. Eu lembro quando foi revelada que foi a Manuela que botou nossa fonte em contato comigo e pessoas estavam esperando que eu teria vergonha, mas muito ao contrário, eu tinha muito orgulho que uma mulher com tanta força e tanta integridade fez esse papel nesse jornalismo, porque sem ela tudo seria impossível. E só para enfatizar a integridade que ela tem, quando ela me ligou no primeiro dia, ela me disse, a fonte me disse para mim, Glenn, e eu estou falando para você que qualquer corrupção é revelado dentro desse arquivo, eu quero que você divulgar e denunciar e reportar. Não quero que você proteger ninguém. É isso, exatamente isso que estamos fazendo. Isso é jornalismo, denunciando a corrupção das pessoas mais poderosas. Meus colegas incríveis, muito corajosos, muito talentosos no Intercept Brasil, que é uma equipe incrível. Eu tenho muito orgulho de chamar eles de meus colegas. Sem todo o elogio e o prazo que Leandro e eu estamos recebendo hoje de noite, eles merecem no mesmo jeito. Então, por favor, mais uma vez, tá? É uma parte da história incrível que esse jornalismo está sendo feito pela uma equipe dos jornalistas brasileiros. 25 anos, 28 anos, 30 anos, com tanto complexidade, tanto coragem, tanto profissionalismo. E o Brasil é o país que me deu tudo na minha vida. Tudo na minha vida. Os defensores do governo e o movimento do Bolsonaro ama me chamar de estrangeiro. E tecnicamente, talvez isso tenha razão, mas na minha coração, o Brasil não é país estrangeiro para mim. Esse país
Ele tudo. Me ensinou nova maneira de viver. Me deu nova carreira. Me deu o homem mais incrível que eu conheço na minha vida, minha alma gêmea e meu marido, David. Joel Peter, que está impulsionando todo o trabalho que estou fazendo com os filhos. Eu decidi muitos anos atrás, quando eu sabia que eu pretendo ficar neste país para o resto da minha vida, que eu vou dedicar tudo para devolvendo o mais que eu posso para esse país que me deu tudo. E até agora, a coisa que está me dando mais orgulho, a coisa mais valiosa que eu consegui devolver e dar para esse país é minha Intercept Brasil. Essa equipe da Jeremice é incrível. E como eu já disse, esse trabalho jornalismo investigativo, corajoso, não começa com Vaza Jato. Tem muitas pessoas que conheceu essa equipe a primeira vez durante essa história, mas muito antes disso, eles estavam fazendo um trabalho incrível, muito corajoso, muito importante. E não é uma coincidência que eu fundei, eu criei Intercept Brasil em 2016, porque para mim foi nessa ano quando o primeiro evento que criou o caminho que chegamos aqui no movimento do Bolsonaro começou, que foi o impeachment de Dilma. Que foi a primeira vez que o elite neste país decidiu que eles vão abandonar o sistema democrático para encontrar soluções, porque eles não conseguiram ganhar dentro do sistema da democracia. Naquela época, eu estava chocado. Eu entendo que tinha muitas opiniões diferentes sobre essa debate, mas estava chocado assistindo a grande mídia, lendo os jornais, os maiores desse país, e sobre um debate mais profundo, mais importante que o país pode tomar, se nós devemos tirar o presidente que foi eleito democraticamente, não tinha quase nenhuma dissidência, nenhuma pluralidade da opinião. E foi naquela época quando eu decidi que eu vou tentar levar um novo tipo de jornalismo para esse país, um tipo de jornalismo que não finge de ser antagonista para poderosos, mas antagonizar poderosos sim. O que o Leandro, com a liderança dele, conseguiu construir, eu acho, está mostrando um novo tipo do jornalismo. Então, estou muito feliz para estar aqui essa semana em São Paulo, porque, como muitos de vocês sabem, eu estava em São Paulo na semana passada também. Eu viajei para São Paulo com a expectativa para discutir o jornalismo que estávamos fazendo, mas eu fiquei 90 minutos em frente às câmeras discutindo tudo, exceto o jornalismo que estávamos fazendo. Mas, discutir o que eu quero. E, na realidade, foi muito irônico, porque eu sou acostumado para ser uma pessoa muito raiva, muito zangado, atacando outros jornalistas, indignado com o comportamento dos outros jornalistas. Mas, depois daquele programa do Roda Viva, eu achei que a discussão foi mais ou menos boa. Eu estava feliz com essa discussão. Eu lembrei, eu estava com meu colega, e estávamos falando assim, acho que foi muito bom essa discussão, e nós ligamos a internet e
e pensamos, meu Deus, olha essa raiva, essa indignação contra os jornalistas. Mas na realidade, acho que, obviamente, seria preferido discutir mais o conteúdo do nosso jornalismo, mas essas questões sobre quem é o papel do jornalismo numa democracia, quem é nossa mentalidade, nosso processo editorial, por que estamos divulgando esse material. Essa discussão é, pelo menos, tão importante do que as revelações específicas, se não mais importante. E vou contar essa história desde o começo do nosso jornalismo. Muitas pessoas aqui no Brasil, meus amigos nos Estados Unidos, outros jornalistas, políticos aqui no Brasil, estavam me perguntando meus colegas no ambiente da prisão, por que vocês não saem do país? Sai! Você pode ir para o aeroporto, eu posso viajar para os Estados Unidos, vocês, meus colegas, podem viajar para a Europa, conseguimos publicar todos esses documentos livre das ameaças, sem andando na rua com segurança armada e carro blindados, sem sendo ameaçado com prisão para o presidente. E desde o começo, todos nós dissemos a mesma coisa: nós nunca vamos sair desse país para fazer. É muito mais do que só revelações específicas sobre a corrupção do Sergio Moro, a corrupção e impropriedades do Deltan Dallagnol. Obviamente, as revelações são importantes, mas também é muito importante, é que não estamos simplesmente reportando, denunciando material que nossa fonte deu para a gente. Nós estávamos defendendo e agora nós estamos defendendo a liberdade da imprensa garantida pela a Constituição brasileira. Isso é nossa luta. Para publicar esses documentos, já tentaríamos, porque o sinal que nós mandamos com esse comportamento é que agora, para fazer jornalismo, você tem que sair desse país. Você, Brasil, não é mais um país onde você pode ficar e insistir na sua liberdade da expressão, na sua liberdade da imprensa. Isso é a mensagem de oposto à mensagem que nós queríamos enviar. E desde o começo, eles começaram a atacar nossa liberdade da imprensa. Naquela covarde Sergio Moro, cada vez que ele falou sobre nós, nunca conseguiu falar nosso nome, ele nunca conseguiu chamar nós de jornalistas, ele sempre chamar nós de aliados do hackers. Porque ele queria criminalizar nosso jornalismo. E cada vez que ele fez isso, sabendo que ele está comandando a Polícia Federal, a Receita Federal, os ferramentas do espionagem, investigação, ele querendo o co-op no mal dele, querendo ser o cara mais poderoso do país, cada vez que ele estava ameaçando nós, tentando intimidar todos os nossos jornalistas, nós ficamos, nós continuamos publicando, e eu acho que nós trabalhamos mais intensidade ainda, porque isso mostra que ele é um figura corrupto que tem que ser revelado. Quando alguém dentro do Ministério Público vazou para o site que é o escravo dos procuradores e Lava Jato, que publicou, que disse que eu estou sendo
investigado pela Polícia Federal e pela COAP. Minhas atividades financeiras estão sendo investigadas. A mesma coisa quando o presidente da República, 3 dias consecutivos, atacou minha família, falando que meu casamento e nossas filhas são um fraude, me ameaçando com prisão. Nós ficamos aqui, nós continuamos publicando, nós continuamos pesquisando o arquivo e revelando a corrupção não dentro do governo dele. E agora eu estou tentando fazendo a mesma coisa que meu próprio marido, vazando acusações que ele está, que são falsas, porque agora eles não podem me investigar mais. Todas essas ameaças, todas essas tentativas para nós intimidar, para nós ameaçar, tinha só um efeito: para fortalecer nossa determinação e resolução para reportar esse arquivo até o final. E é exatamente o que nós vamos fazer. Esse foi o objetivo provavelmente mais importante. Todos os movimentos autoritários e que querem tirania usam medo. Eles querem que todo mundo tenha medo para desafiar eles, pensando: meu Deus, se eu desafio eles, eles vão me matar, eles vão me prender, eles vão mandar pessoas para me atacar, eles vão destruir minha reputação. Todas as táticas que esse movimento do Bolsonaro usa. Mas eu tenho certeza, como alguém que morou aqui 14 anos, quase 15 anos, que apaixonei pelo Brasil, que Brasil não é um movimento impulsionado pelo ódio. Brasil é a energia aqui, amor e empatia e conexão e diversidade e liberdade. Essa é a energia que vai para a África. Quero falar um pouco sobre coragem, porque o tempo todo as pessoas estão perguntando, Leandro, como vocês podem ter tanto coragem? Pessoas estão falando, perguntando isso também. Acho que é muito importante entender que ninguém tem coragem sozinho. Qualquer pessoa que mostra coragem foi inspirado pela outra pessoas que têm coragem. Isso é alguma coisa que eu aprendi, que uma das lições mais importantes na minha vida, que coragem é contagioso. E eu aprendi isso com minha fonte tal heroico em 2013, a fonte que me deixou revelar para o mundo todo como o governo dos Estados Unidos estava invadindo a privacidade do mundo todo, inclusive aqui no Brasil, a população brasileira, as instituições brasileiras. Minha fonte heroico, Edward Snowden. Foi muito interessante porque a primeira vez que eu conheci Edward Snowden foi quando eu viajei para Hong Kong em 2013 para conhecer ele, mas antes disso estávamos conversando muitas semanas e meses na internet e não sabia nada sobre ele. Eu não sabia o nome dele, eu não sabia o trabalho dele, eu não sabia a idade dele, não sabia nada sobre ele. Eu lembro, ele me disse, antes de eu conhecer ele pessoalmente, ele disse: eu estou pronto para ir para a prisão para o resto da minha vida. Eu não quero esconder, eu quero me identificar como sua fonte, porque eu tenho orgulho sobre o que estou fazendo. Eu sei o que estou fazendo, tem razão, eu não quero esconder. Eu lembro da minha imagem, dentro da minha mente, eu estava imaginando um cara de 70 anos, 80 anos, porque não sei quando alguém fala, estou pronto para
ir para a prisão o resto da minha vida. Eu estava pensando talvez isso é mais fácil quando você tem 5, 10 anos para viver, now 50, 60. E eu fui para Hong Kong e encontrei um moleque, um rapaz que parece que trabalha no loja do computador com 29 anos, parece muito mais novo. Eu fiquei 3 dias perguntando a ele, por que você está pronto para arriscar sua liberdade, ficar na prisão nos Estados Unidos, com segurança máximo no resto da sua vida, talvez arriscando sua vida em defesa de um princípio? E demorou muito tempo para ele me responder na forma da que me persuadiu. E finalmente ele disse: se eu tivesse enfrentado injustiça tão grave e eu precisar ficar o resto da minha vida sabendo que eu não fiz nada quando eu enfrentei essa injustiça, essa dor que vai ficar na minha consciência dentro de mim é muito pior do que qualquer coisa que eles podem fazer para mim. Pior do que botando-me na prisão, me matando, qualquer coisa. Isso é muito mais importante, porque a questão não é se nós vamos morrer. Já sabemos a resposta para isso. A questão é como vamos viver. E essa estava sendo fortalecido o dia todo aqui no Brasil. O dia todo aqui no Brasil. Quando pessoas me perguntam como pode fazer trabalho tão corajoso, ou eu estou, pessoas me perguntando, Leandro, meus colegas, a mesma coisa, é muito fácil responder. Eu lembro como foi ontem, um dia mais importante na minha vida e mais horrível na minha vida, de dia 14 de março, no ano passado. 10 horas de noite, 22:15 minutos, quando o meu marido recebeu a ligação e depois de pouco tempo ele começou a gritar e chorar e solucionar, e demorou, não sei, 7, 8, 9 minutos para ele ter a capacidade para me falar que ele acabou de aprender que a melhor amigo dele, que ele sentava lado a lado na câmara do vereador, do vereador Mariano Franco, foi assassinado. E o dia depois, nós acordamos muito cedo e nós fomos para a câmara do vereador, e David e Marcelo Freixo e família da Mariana carregaram a caixa dela, subindo a escada. Foi uma cena mais horrível que eu vi na minha vida. E naquele dia foi a primeira vez que eu tinha medo sobre o futuro do Brasil, quando eu perdi meu otimismo, porque a energia lá não era inspiradora, foi o oposto. A energia lá foi a energia de tristeza e medo e o choque e terror. E foi essa energia na primeira semana, o vento depois do vento depois do vento, eu vi pessoas com terror, pensando se eles podem fazer isso para Marielle, uma figura tão importante, tão brutalmente, só assassinar ela na rua do Rio de Janeiro, 9 horas de noite. Quais limites existem? O que podemos fazer para lutar contra essas facções tão horríveis, tão brutais, tão violentas? Mas depois, uma semana, depois de 2 semanas, eu vi esse medo e esse terror se transformou para raiva. E depois, 2 ou 3 mais semanas, eu vi essa raiva se transformou para determinação. E depois de pouco tempo, eu vi alguma coisa que nunca vi na minha vida, nos últimos 15 anos morando aqui, protestos no Rio de Janeiro, liderado pela mulheres negras que vêm da favela, que disse que nós não vamos calar a boca mais, nós não vamos esconder mais.
não vamos esconder. Nós vamos seguir em frente. E nós vamos concorrer para o energia onde os missionários que mataram Marielle trabalham. E os três mulheres incrivelmente corajosas, Renata Souza, Mônica Francisco e Dani Monteiro, todos três agora estão acampando naquela energia com tanta coragem. Então, quando eu estou vendo pessoas assim, quando eu estou vendo nossa mulher, nossa melhor amiga, a mulher do Marielle, viajando ao mundo, depois sendo destruído, insistindo, exigindo justiça para a mulher dela. E quando estou ouvindo pessoas que passaram para tanto sofrimento e luta, como Chico Buarque e Sid Benjamin, que estavam no nosso evento na Rio, e o pai do Marcelo, e muitas outras pessoas que sofreram e foram presas e morreram lutando contra a ditadura, essa coragem é a coragem que está nos inspirando, e por causa disso eu tenho muito optimismo, mais do que nunca, para esse país, porque um movimento como o movimento do Bolsonaro, impulsionando só com ódio, vai ser autodestruir, e a energia aqui, a energia do amor, e empatia, e liberdade, e diversidade, isso vai prevalecer. Faz contra a gente.
não tem importância nenhuma que era chameado. Nós vamos continuar publicando esse material até o final. O primeiro coisa que nós fizemos quando recebemos esse arquivo é que nós botamos isso em muitos lugares no mundo, inclusive lá fora do Brasil, para eles saberem que eles podem matar um jornalista, podem prender outra, podem fazer outras coisas para outra. Esse material vai ser revelado e vai ser revelado. Seu apoio que você está dando para todos nós que estão fazendo esse trabalho, vocês estão nos esperando para continuar esse trabalho. Então, por causa disso, de minha coração, eu te agradeço muito, muito mesmo. Estamos totalmente juntos e nunca vamos deixar esse país regredir para uma ditadura de novo. Muito obrigado. Muito obrigado.